Boa tarde para você que está ouvindo agora, ao vivo, está assistindo com a gente. Bom dia, boa noite, boa madrugada para você que está vendo a gravação depois. Estamos na Sala Cash, no podcast com Naldo Correia, meu amigo, irmão, mentorado e mentor. E vocês já sabem, Eurico Amorim, servo bom e fiel, um eterno aprendiz, príncipe filho de rei, não me falta nada, meu pai é o dono de tudo. E eu não bebo mais água da fonte, ou não bebo mais água de pote, tomo água da fonte. Estamos ao vivo, quem sabe faz ao vivo, quem é dirigido, direcionado, está untado e ungido pelo poder do Pai, no Filho e no Espírito Santo, faz melhor. Naldo, se apresente, porque é realmente importante que as pessoas saibam que existem pessoas do seu nível, com o seu intelecto, com a sua expertise, com o seu fluxo de influência hoje, com mais de 50 mil seguidores no Instagram e com todo o projeto e trabalho que você já faz, e que você tem total e completo interesse em conhecer seu Criador e acessar o reino e todas as maravilhas que vêm junto com isso. Muito bom, muito bom. É uma honra falar com você, me apresentando aqui para a galera. Naldo Correia, eu sou natural aí do litoral paulista, sou um eterno aprendiz também. Vim aqui, muito obrigado pelo convite, poder trocar essa informação bacana, poder falar um pouco mais do nosso Criador, né? Poder entender um pouquinho mais como que a gente faz para acessar o reino, né? Que é essa sua proposta. E é muito bom estar aqui, é muito bom estar tendo essa troca. É aquilo que eu gosto muito de falar, que eu sempre falei muito nos treinamentos, né? Que a gente vive com uma terra muito seca, então pessoas como você que decidem trazer aí uma mensagem, trazer uma informação diferente para as pessoas, fazer com que as pessoas enxerguem um novo horizonte, são pessoas que são muito benquistas e eu gosto de estar perto dessas pessoas. São pessoas que estão fazendo chover na terra seca e não simplesmente querendo só tirar da terra aquilo que elas nem plantaram, né? Então, é muito daquilo. Já que a gente colhe o que planta, nada mais justo do que a gente plantar coisas boas. E você vem fazendo isso, por isso é uma honra estar aqui contigo. Vamos aprender muito. Trouxe até meu bloquinho aqui para a gente aprender muito nesse nosso bate-papo. É fantástico, porque o Naldo, ele é diretamente responsável, né, por toda a estrutura que está sendo montada no meu lançamento digital. Até 6 meses atrás, todo mundo sabe que eu era anônimo nisso, não fazia parte. Nós nos conhecemos no evento da Cris Costa, em Belo Horizonte, no Ouro Minas. O maior evento de RH que eu tive a oportunidade de participar, que estavam lá pessoas brilhantes, extraordinárias, e a gente descobriu lá que o segredo não tem sucesso, que o sucesso não tem segredo, é o contrário, porque se você ouviu, compreendeu, entendeu e praticou, o sucesso é inevitável. E a gente realmente quer levar a verdade, principalmente onde a mentira está imperando há muito tempo, né? E as pessoas, como você disse, ainda estão secas e necessitadas de entendimento, de esclarecimento, que as coisas fiquem aplainadas. E a gente vai falar um pouco disso. Eu queria colocar um versículo que está em Gênesis 26 para que você começasse o seu raciocínio em cima do que a gente vai falar agora, já que o poder da palavra e a realidade projetada é a pauta do nosso podcast de hoje. E eu estou esperando só a tela aparecer, já está ali. Já está ali, né? Diz assim: então disse o Pai, façamos o homem à nossa imagem, conforme a nossa semelhança. Domine ele sobre os peixes do mar, sobre as aves do céu e sobre os grandes animais de toda a terra e sobre todos os pequenos animais que se movem rente ao chão. É o início da projeção da existência do ser humano. Você quer já fazer uma pergunta ou quer que eu comente o versículo? Não, pode comentar um versículo que eu vou anotando aqui algumas coisinhas e a gente vai discorrendo mediante o que você for falando. Tá, duas palavras você deve levar em consideração. Imagem. Imagem. Quando você olha para o Criador, você vê um ser trino. Pai, Filho, Espírito Santo. Quando eu olho para Naldo, eu vejo um ser trino. Corpo, alma e espírito. Quando você fala de semelhança, aí é um pouco mais complexo. Porque se eu perguntar a você o que seria semelhante a esse microfone, ou essa câmera, ou essa TV, você me diria algo que faz a mesma coisa. Certo. Quem governa o universo? Acredito eu que Deus. Quem governa esse país? Temos os presidentes, temos o presidente, por exemplo. Então você pode dizer que o Criador governa e que o homem governa. Sim, dentro dessa mesma... A semelhança de governo. Quem criou todo o universo? Deus. Quem criou esse relógio que está no seu pulso?
o homem que foi representado por Deus. Então eu posso dizer que o pai cria e que o homem cria. Sim. Semelhança. Sim. O pai toma decisões? Acredito que sim. Você toma decisões? Tomo. Então você pode dizer agora que você governa, cria e decide. Só você e o Criador fazem isso. Nenhum anjo, nenhum arcanjo, nenhum serafim, nenhum querubim e nenhum ser caído tem essa autoridade e poder. Sim. De governar, criar e decidir. E a principal estratégia do inimigo é fazer você governar errado, decidir mal e criar para sua própria destruição. Quando você convergir isso e começar a governar da forma correta, tomar as decisões certas e criar para a honra, glória e louvor do seu Criador, você vai estar fazendo exatamente aquilo que você nasceu e existe para fazer. Sim. Eu continuo, você já tem uma pergunta? Tem pergunta. É, pensando nessa mesma linha de raciocínio que você me falou, a gente tem o poder de tomarmos as nossas decisões, só que a gente é induzido a fatores externos, por exemplo. A gente é muito vulnerável, né, a tomar decisões erradas. Se a gente é imagem e semelhança de Deus, por que a gente toma muita decisão errada? Por exemplo, a gente vive tomando decisão errada, que nos leva a fazer o que não é de acordo com a nossa essência, por exemplo. Por que a gente toma essas decisões erradas? É, quando você conhece a palavra, faz 40 anos que eu leio a Bíblia. Faz 40 anos que isso tem alimentado, fortalecido, nutrido e capacitado o meu entendimento, o meu intelecto e a minha forma de pensar. Há pouco tempo tem influenciado diretamente a minha forma de agir. E mais que nunca tem influenciado a minha forma de sentir. Quando você vai para a palavra, para o entendimento bíblico, que as pessoas ainda me perguntam, por que que eu tenho que ler a Bíblia? Primeira coisa, a Bíblia é o livro histórico, graduado, de maior eficácia e eficiência e o mais lido de toda a história da humanidade. É o manual do Criador. É a exuberância do entendimento para que qualquer pessoa que leia possa conhecer. Ela abre o seu cérebro para uma dimensão inimaginável, porque você passa a conhecer identidade e propósito, que é a maior dor de todas as pessoas, é não saberem a que vieram e para que vieram e para que estão aqui. E lá você vai ver assim, meu povo padece, que pode ser lido, meu povo erra, governa e decide mal por falta de conhecimento. Eu acredito que eu já disse isso para você, a informação é o que você deve fazer. Conhecimento é quando e como você deve fazer. Então as pessoas erram porque elas se estribam no seu próprio entendimento. Seguiam pela diretriz errada. E são mal influenciadas porque não tem a consistência da verdade. E onde não há verdade, qualquer mentira entra. Quando a verdade chega, ela não só tira a mentira, como gera em você um desejo e um anseio por conhecer mais essa verdade e por ampliar mais esse entendimento. Eu acredito que você deve fazer mais uma pergunta. Tá. E entrando, então, você acredita, pelo que você me falou, você acredita que o fato das pessoas tomarem as decisões erradas é por falta de conhecimento? Sempre. Tá. Eu também posso dizer que por falta de aconselhamento. Sim. Por falta de acesso à fonte. Uhum. A fonte da verdade, do entendimento, do poder, da autoridade, da liberalidade e da liberdade. Uhum. O acesso maior ao conhecimento, e para que as pessoas tomem as decisões mais certas, basicamente, então, aconselhamento seu seria a leitura da Bíblia, por exemplo. Eu acredito, Naldo, e isso tem sido significativo na minha vida, que você tem aí muitos evangelistas, muitos pregadores e muitos homens e mulheres que aconselham a leitura da palavra. Alguns deles conhecidos mundialmente, como Kenneth Hagin, Billy Graham, Joyce Meyer,
No Brasil você tem N's, né? Mas eu gosto muito de Luciano Subirá, Caio Fábio. Quando eu era adolescente, Caio Fábio era o Luciano Subirá de hoje. Eu aprendi muito com o primeiro livro dele que eu li, que foi O Drama de Absalão, que conta a história de um dos filhos de Davi. Davi este, que era o homem segundo o coração do Criador, o túmulo mais visitado até hoje na Terra. Um homem que tinha toda a possibilidade de errar sempre, mas sempre escolheu se submeter, corrigir e acertar quando teve a oportunidade. O maior mentor que já houve na face da Terra. Salomão dizia, quando eu era criança tênue, nos jardins do meu pai, ele já me dizia, Salomão, busca a sabedoria e o entendimento, compra-os e retém-os, porque é o que há de maior e melhor. Então, realmente, se não ler, se não conhecer ou se não ouvir, porque você tem 5 esferas no reino. Você leu, ouviu e foi ministrado. Você leu, ouviu e foi ministrado e teve entendimento. Você leu, ouviu, foi ministrado, teve entendimento e recebeu revelação. Tá. Você leu, ouviu, foi ministrado, teve entendimento, recebeu a revelação e isso transformou a sua vida. Você leu, ouviu, foi ministrado, teve entendimento, revelação, foi transformado. E agora você está na esfera mais importante. Você vai ser canal de transformação, cura e restauração para outras pessoas, para outras vidas. Tá, mas aí são poucas pessoas, né, Eurico, que vão passar por esse processo. Por exemplo, se a gente for falar de uma pessoa que não tem a cultura da leitura, por exemplo, como que essa pessoa acessa esse conhecimento? Como que ela vai conseguir tomar as decisões certas, sendo que ela não... Porque assim, ó, é muito complexo. Eu sou de família católica, só que eu sou um católico que eu fui forçado a ser católico por causa da doutrina da família. Não, você tem que fazer catequese, você tem que... Ali, quando jovem e tudo mais, você tem que se crismar e tal, você não pode ficar longe. Então, o meu ensino religioso, ele foi pautado na obrigação e não no desejo em saber que era bom. Tanto é que eu li muito tempo a Bíblia por questões de que tinha as provas na catequese, né? Você fazia as provas, então você tinha que ler os versículos da Bíblia para você compor ali uma prova. E tudo que é, principalmente na nossa infância, obrigado, a gente repele hoje em dia. Falando muito da minha idade, estou com 34 anos agora, então a gente foi muito tempo criado a ser forçado a ir nas missas de domingo. E não que seja ruim, obviamente, se eu tivesse conhecimento que eu tenho hoje, obviamente eu teria aproveitado muito mais essa fase, onde a minha única obrigação era essa. Era só ir na igreja e absorver aquele conteúdo, aquilo que estava sendo apresentado ali, ter um entendimento melhor. Mas não tinha, porque era criança. Então a gente foi muito forçado por muito tempo a colocar a religião dentro da nossa vida de uma maneira a ferro e fogo. E aí isso repeliu a maioria das pessoas. Obviamente, a gente passou por um outro período, isso estou falando da minha idade e do meu conceito, passou por um outro período onde foram-se... não é mais só católico, agora é católico, evangélico, agora é católico, evangélico e Umbanda, agora é católico, evangélico... Surgiu várias religiões. E a gente ficou confuso. A gente ficou confuso com a troca de muita coisa e que todas elas levam a Deus, mas Deus é um só. E por que que... Reinaldo, eu vou te ajudar. Como facilitar isso deixa na vida? Deixa eu te ajudar, claro, deixa eu te ajudar. A ideia é essa, como facilitar isso, por exemplo, numa vida de uma pessoa como eu, assim. Deixa eu te ajudar. Claro, ajudar. A ideia é essa. Tem que ter entendimento, unção e muita coragem para dizer o que eu vou dizer agora. O Criador criou o homem para servi-lo, adorá-lo e viver em comunhão com ele na dependência dele. E o maligno criou a religião, toda ela, para separar você dele. Toda ela. É maligna, é de fonte maligna, é de origem maligna. Há mais ou menos 6.000 anos atrás, o Criador separou um homem chamado Abraão. Instituiu nele uma nação, que na verdade não foi uma, foram duas. Porque Abraão também é o pai de Ismael, que é o pai de toda a nação árabe que há na Terra. Ele não só é o pai de Isaac, que é pai de toda a nação hebraica, de todos os hebreus, que são chamados também de judeus por serem
descendente de Judá, um dos filhos de Jacó, o neto de Abraão. Mas até isso foi totalmente extirpado pelo filho. Ele disse: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Agora, a partir de hoje, ninguém vai ao Pai se não for por mim. Ou seja, acabou a religião, a religiosidade. Acabou o judaísmo, acabou todos os princípios antigos, pentateucos. Acabou a lei, porque ela foi cumprida nele. E você foi elevado a um status que nunca existiu, de acesso ao Pai. Não era pai, não tinha pai. O pai era Abraão, Isaac, Jacó. Você não tinha o ser de toda a dotação de poder e autoridade do universo como seu pai. Você não tinha esse acesso. E o filho criou um acesso pessoal. Olha como o filho falou: eis que não vos deixarei órfãos. Rogarei ao Pai que vos envie o Espírito Santo. Quem é esse? É o que convence da verdade, do juízo e da justiça. A maior dotação de conhecimento, entendimento, sabedoria e revelação. Esse acesso não é ir, é voltar. Ele já está em você, ele já age em você. Ele já ama você mais do que você pode imaginar. Ele já sonhava com a sua existência antes de você existir. Já projetou em você, já enxertou em você todas as sementes que dão acesso, comunhão, intimidade. E que permite que você viva a plenitude. Isso é impossível com a religião, e não importa qual seja. A religião já mostrou o fracasso dela. Já está provado. Nós temos 8,7 bilhões de pessoas na Terra. E nós não temos 700 bilhões de pessoas santas. Nós não temos 700 milhões de pessoas transformadas, restauradas, curadas. Então, na sua visão, a religião, ela não é o caminho, então, para buscar Deus. Olha, ela é o caminho mais rápido para afastar você do seu Criador. Se você é criatura, se a centelha de vida foi soprada em você, se você é semelhança, ele ia criar você com toda essa projeção depois de definir toda a estrutura do universo, depois de criar cada acesso, cada ser que vive e habita, iria criar você sem permitir que houvesse uma correlação entre você e ele. Ele iria criar o ser que ele mais ama, que ele colocou como centro de poder e autoridade, representando ele, e não ia ter acesso. Agora, ele também diz na palavra: ensina o teu filho no caminho que deve andar, embora velho, não se desviará dele. Isso são leis e princípios. Porque você ouviu Mateus 6:33: buscai primeiro o reino e a sua justiça. Tá. E todas as outras coisas vos serão acrescentadas. Mas você não sabe a revelação que há nessa palavra. O que é reino? Nosso país é governado por um presidente. Isso é presidencialismo. Se você for para alguns outros países, é parlamentarismo. Ou tem um chanceler. Ou tem monarquia. Reino é forma de governo. O que ele está dizendo é: buscai primeiro o governo do Criador. Para você fazer justiça, é preciso ter parâmetros. É preciso ter leis e princípios. Quando você entender que é buscar primeiro o governo do Criador, as suas leis e os seus princípios, e aí as demais coisas serão acrescentadas, aí você vai saber a diferença. Agora, eu não posso te enganar, Naldo. Isso é muito sério. Você já ouviu falar 1 milhão de vezes a palavra intensidade. Intensidade é tudo no reino dos céus. Porque ele diz: buscar-me-eis e me achareis. Quando me buscardes de todo o teu entendimento, de todo o teu coração e de toda a tua alma. E Subirá colocou assim: até que nada mais importe. Eu tenho uma honra em repetir, porque é isso. Quando você entende que você é um ser eterno, você não vai mais cuidar de uma vida de 70, 80, 90, 100 anos. Não tem sentido. Porque você tem uma projeção de eternidade. E você vai passar essa eternidade com ele. Apocalipse 3:12: far-lhe-ei ao que vencer, coluna no templo do meu Criador, de onde não mais sairá. Porei sobre ele o nome da cidade do meu Criador, Nova Jerusalém, que desce do céu. Também porei sobre ele o nome do Criador, do Pai,
e também o meu novo nome. Você vai viver com ele toda a eternidade. Por que é que esperar para depois, se você pode viver isso agora? Se você pode começar esse relacionamento, essa relação agora. Se você não sabe como, @EuricoAmorimJR, segue a gente, SalaCast, podcast, e você vai saber que já existem pessoas que dão acesso e que falam a verdade e que não tem nenhum interesse em que você não conheça quais os canais, os caminhos que levam você à portabilidade natural de acesso ao sobrenatural, permitindo você viver a glória do seu Criador na Terra, expansibilizando o amor, o poder, a graça, a sincronicidade da criação e todas as maravilhas que ele planejou, sonhou e idealizou para que você vivesse. Com a diferença única, para fazer ou realizar, você depende dele. Ele tem toda a dotação de poder. Ele não depende de ninguém para cumprir em você o propósito dele. E ele não marca reunião, não pede opinião, nem dá satisfação. Isso é correlação, porque está intrínseco nele amar você apesar de tudo. Porque a coisa mais maravilhosa do seu Criador é que, em sendo ele quem é, ele consegue lhe amar em sendo você quem você é. Ou nos amar em sendo nós quem somos. Sim. Eu gostaria que você fizesse mais uma pergunta. Claro, claro. Sempre tem. Eu quero sempre... A minha ideia... Né, tudo que você vai falando, eu fico buscando trazer para a minha vida. E, principalmente, eu fico pensando muito naquela pessoa que ela não consegue ter esse acesso. Por exemplo, como que você vai falar para uma pessoa ter esperanças e buscar primeiro o reino, se ela é uma pessoa que ela está com autoestima lá embaixo, se ela é uma pessoa que está cheio de problemas em casa? Por onde que ela vai começar, por exemplo? Porque, assim, ó, vamos pensar que você tem... Você conseguiu um... Você entrou no metrô de manhã, de repente no metrô de São Paulo, e você tem 5 minutos entre uma estação e outra, que está lá um metrô cheio, uma pessoa sentou do seu lado, gostou de você e perguntou, cara, virou para você e falou assim, Eurico, eu tô mal, eu sei que você não me conhece e tal, vocês de repente desenrolaram um papo, eu tô mal pra caramba, eu não acredito mais em Deus, e você tem uma estação, né? Que é um tempo de 5 minutos, você tem uma estação, entre uma estação e outra, você tem 5 minutos para dar um aconselhamento para ela. O que que essa pessoa vai fazer? Ela tá ali, ó, ela pegou um metrô lotado, ela tá desanimada porque o emprego não tá bom, as coisas da casa dela também não tá legal, ela não frequenta nenhum tipo de religião porque ela já desapegou, porque ela se misturou em um monte de dogma, um monte de coisa. O que que você falaria? Eu acho engraçado porque você tá me dando muito tempo, tá? Uma estação inteira. Justamente. Eu só precisaria de uma frase. Então, você não acredita nele, mas ele acredita em você. Então, mas aí eu não sei se você acha que só o fato de você falar isso para essa pessoa mas estaria, o que estaria eu no acho, caminho para ela? O que eu acho não importa, Naldo, porque a instituição do reino dos céus na Terra é uma obra dele. Mas justamente convencer você da verdade, do juiz e da justiça é uma obra do Espírito. Claro. E a ansiedade que você tem, que foi dito falsamente, isso é uma das maiores mentiras que já foi dita até hoje, que a ansiedade é ruim, é o mal da humanidade, é o mal do século, tá? A ansiedade é a maior ferramenta espiritual que existe. O Pai disse, lançai sobre ele toda a vossa ansiedade. Em Filipenses 4 diz, não andeis ansiosos por coisa alguma, antes as vossas petições sejam em tudo conhecidas diante do Criador por oração e súplica, com ações de graça. E a paz que excede todo entendimento guardará os vossos corações em Cristo. Quanto ao mais, tudo que é verdadeiro, justo, honesto, digno, puro, se é virtude, se é louvor, seja isso que ocupe o vosso pensamento. Pega Filipenses 4, 6 e joga no 8. Se você ansiar por tudo que é honesto, puro, justo, digno, que é virtude, que é louvor, você vai viver em plenitude e só vai ter o que é bom. Agora, se você colocar a sua ansiedade em pessoas, em coisas, em situações, em governos, em religiões, em mentores, em circunstâncias ou em dores, você vai sofrer e padecer, sempre. Agora, no fundo, lá no fundo, no íntimo, quando dá 5h45, quase 6, você não sente uma nostalgiazinha? Você fala do dia a dia? É, todos os dias. Qualquer pessoa sente, Naldo. Às vezes ela está tão ocupada que não presta atenção. Mas você, a partir de hoje, vai prestar atenção. Esse era o momento que o Criador visitava Adão no paraíso. E até hoje a gente sente falta.
todo vazio que há em você é um lugar separado e preparado para ser preenchido por Ele. O trono na sua vida, o único que pode ocupar a regência é Ele. Você é os sonhos dEle, você é a realização do projeto dEle. Você é a supremacia da existência. Você é o ser mais amado, mais desejado. Quando o anjo fala com Daniel, diz: Daniel, homem muito desejado. Desejado na sala do trono, num lugar santíssimo, na presença do Pai. Todo entendimento, Naldo, leva você à limitação. Você sempre vai achar que existe uma dependência, porque você foi educado e ensinado para isso. Olha, você aprendeu, por exemplo, que para a pessoa vencer, viver, crescer, ela precisa estudar, trabalhar, ser alguém, conquistar a independência, né? Acredito que sim. Mas não tem sentido. Você é alguém na hora que nasce, alguém único, com a digital única, que coloca você na dotação de valor inigualável e incalculável. E ser independente como? Se o Criador criou você para ser dependente dele. Se em todas as circunstâncias, quando o filho determinou os princípios, um deles é Pai. Quando ele falava, ele dizia: porém, o que vos digo, não digo de mim, mas do meu Pai que está nos céus. Nem a fala, nem o comportamento. Ele disse isso claramente, isso é uma das coisas mais conhecidas. Não vos preocupeis com o que haveis de comer ou de vestir. Não verdes os pássaros do céu? Não semeiam nem colhem. E o vosso Pai os alimenta. Os lírios dos campos não fiam nem tecem. E nem Salomão, no auge da sua glória, se vestiu como eles. Quanto mais vós, porque deixaria de cuidar de vós o Pai? Agora, a direção mais clara, fala-se muito na fé, né? Na crença. Se a fé e a crença estiver direcionada para a Trindade, nada pode dar errado nesse ciclo. E tudo que acontecer de dor, de atropelo, de erro, de seção, facção, vai ser para que você cresça e se aprimore. Porque a vida segue uma linha contínua, constante, evolutiva e ininterrupta. Cazuza era errado, mas estava certo, o tempo não para. E você se permitir evoluir, crescer e se aprimorar sempre, é ser semelhança. Porque foi para isso que você foi criado. Então, qualquer coisa que afasta ou que separa você do seu Criador, está na esfera do conhecimento e do entendimento. E o que aproxima também está na mesma esfera. Que caminho você está seguindo? O que afasta ou o que aproxima? Tá. Como que a pessoa identifica? É muito fácil. É muito fácil. O futuro é totalmente previsível. Essa história de que você não conhece o futuro é ficção total. Se eu escolho as sementes, se eu planto, que eu sei que semente é, qual fruto vai dar? Aquele que eu plantei. Então, você vai olhar e analisar. Tem um versículo muito interessante, ele diz: conhecereis a árvore pelo fruto. Que fruto que você está dando? O que as pessoas veem em você quando se aproximam? Um ser produtivo, que se assemelha ao seu Criador. Um ser que ama absolutamente como ele ama. Um ser que perdoa intensamente como ele perdoa. Um ser que vive para servir. Porque, segundo Gandhi, quem assim não vive, não serve para viver. Uma pessoa que busca plenitude na sua existência. Sabendo que coisas têm valor, têm preço. Coisas têm preço, mas pessoas têm valor. Sendo o instrumento do Criador para abençoar, para cuidar, para zelar, para se ofertar, para servir, para ensinar. Se permitindo ser usado e abusado. Porque quando você cultiva, cativa. E quando você começa a ministrar, a desprender-se do entendimento que está sobre você, ele vai lhe nutrir mais, lhe capacitar mais. Porque ele não enche vaso cheio, mas seca o vaso, para você ver se ele não enche. E quando você começa a fazer disso uma constância, quando ele vem dele, passa por você e alcança outras pessoas,
Isso é chamado de a fonte inesgotável de águas vivas que brota do seu interior, que vem da sala do trono. Quando isso começa a acontecer, vai chegar aquilo que você está chegando agora, a um entendimento pleno, a verdades absolutas. A partir de hoje, nunca mais você vai querer menos que isso. E sempre você vai receber mais do que recebeu hoje. Porque a fonte é inesgotável. Não há limite para que o Criador pode fazer na sua vida. Não há limite para a expansibilidade do amor. Não há limite para o poder. Não há limite para a graça. A graça é bem merecido. E ele deixou muito claro, até no diálogo com Paulo, a minha graça te basta. O meu poder se aperfeiçoa na tua fraqueza. Se você for para a conversa dele com Ciro, ele extrapola o entendimento humano. Eis que vou adiante de vós, despedaçarei os ferrolhos de bronze, quebrarei os portões de ferro, dar-te-ei das riquezas da escuridade e dos tesouros escondidos, para que saibas que eu sou o teu Criador, ainda que tu não me conheças. Quando você conseguir fechar o pacote, você vai entender. Eurico, está tudo projetado? Tá. Está tudo feito? Tá. Está tudo realizado? Tá. E o que é que eu preciso? Acesso. E como eu consigo acesso? Com plenitude de vontade e intensidade. Rompe. Porque o reino dos céus também é tomado a força. Então não se limite por nada. Porque o único ser que pode limitar você é você mesmo. Se eu creio na potencialidade da existência da Trindade, do ser supremo que você falou, do magnânimo, do magnificente, onipotente, onisciente, onipresente, eu preciso crer que há algo dele em mim, porque a criatura é responsabilidade do Criador. Então, o Criador perfeito criou uma criatura imperfeita. Mas ele tem o perfeito poder de tornar perfeita a criatura imperfeita que ele criou. E ele não falha. Ele não dorme, não dormita, não descansa. É lógico que existe um monte de crença que é crendice, né? Por exemplo, ele ajuda quem cedo madruga. Você já ouviu isso, né? Claro. É mentira. Aos seus amados ele dá enquanto dormem. Se o Criador não edifica a casa, em vão trabalham os que a edificam. Se ele não guarda a cidade, em vão vigiam as sentinelas. Dele é o querer, como também dele é o efetuar. Isso está em Tiago, irmão de Cristo. Que a Igreja Católica tentou tirar esse livro do cânon. Porque ele fecha e acaba com todas as religiões, tá? Você ouviu assim, sujeitai-vos, pois, ao Criador, resisti ao inimigo e ele fugirá de vós, não foi? O versículo anterior diz, porém o Criador resiste ao soberbo. E da graça humilde, sujeitai-vos, pois, ao Criador, resistir ao inimigo, ele fugirá de vós. O que é que separa você do Criador? Queixa, murmuração, reclamação. As três coisas mais fáceis que uma pessoa pode fazer na vida é culpar os outros, se queixar e desistir. Isso é fácil, qualquer um faz. Crer, confiar e descansar é para aqueles que têm a habilidade certa. É lógico que alguns foram escolhidos. Você vai ouvir, por exemplo, na história da mulher cirofenícia que gritava... Você falou se queixar... Murmurar e reclamar. Tá. Isso afasta você do seu Criador. Por quê? Quem é o regente de todo o universo? Diga, ele. Ele. Então, na hora que você se queixa, está se queixando de quem? Do Criador, claro. Pecado. Eu já ouvi isso. Ah, mas o pecado atrapalha, sim. Atrapalha a sua santidade, mas não a sua comunhão. Porque estou bem certo que nem morte, nem vida, nem anjos, nem principado, nem coisas do presente ou do porvir, nem poderes, nem altura, nem profundidade, nem nenhuma outra criatura pode me separar do amor do Criador que está no Filho. Se você for no Salmo 103, ele diz assim, assim como se adistança o Oriente do Ocidente, ele lança para longe de vós toda a vossa iniquidade. Reconhece o Provérbios 3, do 5 ao 8, depois anote, leia e estude sobre isso, que isso vai mudar a sua vida. Provérbios 3, do 5 ao 8. No 7 está assim, reconhece-o em todos os teus caminhos, e ele endireitará as tuas veredas. Agindo ele, quem impedirá? Se ele é conosco, quem será contra nós?
o advogado perfeito. Lembra de João? Filhinhos, essas coisas vos escrevo para que não pequeis. Porém, se pecardes, lembrai-vos, tendo um advogado, Yeshua, o justo, que está diante do Pai, que também intercede por vós. Você vai ver em Romanos 8, e o Espírito intercede por vós em gemidos inexprimíveis. Ele não falhou. Ele não falha e não falhará. Ele vem vencendo de eternidade em eternidade, para que você vá vivendo em plenitude e viva em abundância. Porque vida abundante é aqui, vida eterna é lá. Mas você já é eterno, você já fazia parte do princípio, você faz parte do que está e vai fazer parte de toda a eternidade. Porque antes você era um sonho. Hoje você é a projeção da realidade dele. E amanhã você é a consolidação do projeto de infinitidade, de salvar, restaurar, curar e transformar todas as pessoas que forem alcançadas por ele, através de você, de mim, de todos que se permitem, se submetem e realmente querem viver essa transcendência. Porque isso vai lhe dar identidade, isso vai consolidar em você o seu propósito. Porque você já deseja e já anseia. Dentro dos seus átomos, elétrons, prótons e nêutrons, que vibram 24 horas na mesma frequência do seu Criador, ele já está em você, ele já vive em você, ele já habita. Ele não conhece você pela sua nação, pela sua família, pelo seu entendimento, pelos seus títulos, pelos cursos que você fez. Ele conhece a sua essência. Ele conhece o cheiro que exala do seu comportamento, da sua dedicação. Ele sabe que você erra por falta de conhecimento, mas quando você busca esse conhecimento, essa sabedoria, ele se revela. Porque quando você atrai, ele vem. Porque há prazer nele. Se revelar as perguntas. Eu entendo, mas às vezes a gente não consegue perguntar. A pessoa, às vezes, ela não tem o... Ah, e você me pergunta. Sim, ela não tem aqui. Me pergunta, eu digo, qual a pergunta que eu devo fazer? Então, vamos lá. Estou tentando montar aqui na minha cabeça como que a gente constrói isso. Não tenho dificuldade nenhuma de seguir a sua forma de raciocinar, porque ele ama e respeita o suficiente. Claro, claro. E a ideia é assim, a ideia é a gente ser o mais simplista possível para que a gente, para que de fato a gente consiga romper essa barreira das pessoas desacreditadas e presas em dogmas, em religiões, em coisas que só estão afastando de Deus do que aproximando. Então eu vi que você falou, ó, uma das coisas, parar de reclamar, parar de murmurar, de se queixar das coisas. Outro ponto importante, entender que tudo que você tem hoje é porque você plantou isso. Então você está colhendo aquilo que você plantou. Outra coisa que você falou aqui, para reservar pedaços do seu dia para ter encontros com Deus. E se esse encontro não é palpável hoje para você, vá a esse encontro através de uma leitura. Isso pode te aproximar, porque uma leitura é palpável, um livro é palpável, que, contanto que ele seja a Bíblia, é um livro palpável onde você vai de encontro com Deus. Porque para algumas pessoas, e como eu trabalho há muito tempo com a área de desenvolvimento humano, desde 2013, aplicando as imersões, final de semana, às vezes as pessoas chegam lá e elas estão desacreditadas. Desacreditadas por uma série de coisas que aconteceu na vida delas e que elas culparam, elas estão nessa fase aqui do murmurar, se queixar, tal, tal, tal. E aí elas precisam voltar a ter ali um pedaço do dia dela, ela precisa se encontrar com Deus. Ele está sempre lá. Ela que está deixando... Foi até uma das coisas que você até me falou assim, Deus está sempre aí. Reserve uma parte do seu dia para Deus. Primícias. Isso. Então, uma das coisas importantes para as pessoas hoje em dia é reservar uma parte do dia delas para Deus. Se ela não consegue ter um contato como hoje você tem, porque por uma série de vivências da sua vida, o seu conhecimento mais aprofundado, você tem um contato direto com Deus a cada palavra que sai da sua boca. Por exemplo, você fala com entusiasmo. É nítido que você tem uma crença muito forte e acredita muito bem nisso. Mas tem pessoas que não. Aí eu tentei montar na minha cabeça essas três coisas que ficaram para mim muito latentes. Para de reclamar, aceita, não aceitar e viver com isso, mas entenda que você só tem na sua vida o que você colheu, você está só colhendo o que você plantou, e entenda que você precisa ter encontro com Deus. Se você não tiver essas três coisas, vai ser difícil de você lidar. Agora eu sei porque você está aqui. A todo momento você está questionando e perguntando de que forma ajudar os outros. Claro. E isso é primaz, isso é realidade santa. Isso é reino puro. Isso é uma ação do Espírito em você.
cuidar dos outros faz parte da consistência da presença da Trindade. E isso é que vai trazer a você entendimento. Agora, duas ferramentas que você usa de acesso, tá? Primeiro, a enxada. Puxa para si. Tá. Quando você estiver pleno, a pá. Aí você dá para os outros. Porque uma pessoa doente, ela não pode ajudar ninguém a se curar. Uma pessoa triste não pode levar alegria para ninguém. Uma pessoa pobre nunca vai ensinar ninguém a ser nobre. Uma pessoa escassa nunca vai ensinar ninguém a ser rico. Uma pessoa que não vive em plenitude nunca vai levar ninguém para a plenitude. Uma pessoa que não foi curada, sarada, restaurada, transformada, nunca vai ser instrumento de sarar, curar, transformar e restaurar ninguém. Então eu tenho a obrigação de ser egoísta. Porque se o egoísta soubesse como é bom ser bom, ele seria bom só por egoísmo, já dizia meu avô Alcino do Maio. Eu tenho que ser egoísta porque eu tenho que cuidar de mim, me amar, me preparar e me capacitar. Porque eu sou a única pessoa que me conhece por dentro, além do Criador. Eu sou a única pessoa que sabe qual debilidade. Sabe quantas vezes eu traí, feri, roubei, enganei, menti, trapaceei. E criei circunstâncias de dor, sofrimento e angústia para outras pessoas. Então sou eu que sei cada área da minha vida que tem que ser arrancada de dentro de mim. Pela cura, pela transformação, pela restauração. Sou eu que vou apresentar diante dele todas as minhas falhas e faltas. Claro. Porque a cruz foi criada para redenção, transformação, restauração e cura. Porque a dor, o sofrimento e a morte estava sobre ele, para que a vida, a cura e a unção estivesse sobre nós, que temos acesso através dele. Esse caminho, Naldo, que você está começando a trilhar agora, é a supremacia da existência, é o que todas as pessoas querem e desejam. Não se enganem. O que está acontecendo aqui hoje é a suplantação do que você desejou no seu coração e do que você pediu ao Pai, senão não vinha. Ele não dá se você não desejar, ele não dá se você não quiser. Ele não força você a nada. Ele se submete à vontade que você tem. E às vezes ele resiste. Que há uma verdade suprema e absoluta. E que você pode acessar. Nunca mais você quer outra coisa. Eu lhe digo, eu fiz 51 anos o ano passado. Não, esse ano, já estamos em novembro, em junho. Olha, eu durante 17 anos trabalhei viajando pelo Brasil. Conheci praticamente todos os estados brasileiros e mais de 2 mil municípios diferentes. Eu tenho uma paixão por pessoas. Eu sempre fui mentorado, eu sempre fui ensinado pelos meus avós, pelos meus tios, pelas minhas tias, pelos meus primos, pelas minhas primas, pelos meus amigos, pelos meus pastores, pelos meus vizinhos. Todos os meus amigos de verdade de infância já estão mortos, porque eles tinham 30, 40 anos a mais que eu. E os amigos que eu adquiri durante o tempo que eu tive a oportunidade de entender que sem aconselhamento, sem entendimento, sem conhecimento não tem acesso, porque o que você conhece, Naldo, para que eu tenha, só tem uma maneira, você querer me dar. Eu não posso roubar de você e eu não posso comprar, porque você não tem como botar num copo, você não tem como botar no embalagem, você não tem como botar no shopping nem na internet, se não for doação. As pessoas dizem, não, mas ele cobra para falar, ele cobra para escrever um livro, ele cobra para dar uma palestra. Sim, ele cobra, mas ele se doa. Sim. E o que você paga é ínfimo diante do que você recebe. Então, proporcionalidade, equivalência de valor, é a referência que mais vai atrair você ao entendimento pleno. É lógico que tem um preço para acessar o Criador, mas só que já foi pago pelo Filho na cruz. É lógico que esse preço tem significado, sim, o derramar do sangue que purifica você. É óbvio que existe uma ação do Espírito que já está com você. E o Filho deixou muito claro, tá? As pessoas estão esperando ele vir. E ele disse, eis que estarei convosco todos os dias das vossas vidas, até a consumação dos tempos, por toda a eternidade. Então atrai ele agora, ele vem. Você não precisa esperar. E a esperança não tem nada a ver com esperar. Claro, quem tem esperança acessa, não espera. Porque ter esperança e não se mover por ela, ter fé e não identificar quais as obras que têm singularidade com essa fé,
dizer que quer e não fazer tudo o que você puder para alcançar. Eu acredito que 100% das suas dúvidas foram sanadas, mas muitas outras virão. Claro. Porque a mesma intensidade que flui a fonte é a mesma intensidade que flui a sede. E você vai descobrir que nunca mais você vai querer ser saciado, porque sempre você vai querer mais. Eu vou convidar o Cândido para continuar com você por alguns minutos. Eu preciso me ausentar um pouquinho, mas isso é costumeiro, tá? Ele já faz isso todos os dias, com excelência. Cândido Amorim, meu amigo, irmão, que nos deu esse espaço, que nos respeita e nos ama, e que sabe que ele está sendo um verdadeiro instrumento e uma ferramenta eficaz, debaixo da graça, do amor e da potencialidade do Criador, no Pai, no Filho e com o Espírito Santo. Volto já. Assim seja, amém. Bora lá, bora continuar aqui que o papo vai longe. Deixa eu botar isso daqui aqui. Eu ouvi o Eurico falando sobre o reino. E você? O que me diz do reino? Sobre essas coisas que tem dito e nós sabemos que estuda de forma mais profunda acerca do reino. Essas mentiras, esse poder maligno que não é poder de Deus, distorcendo a palavra. Você que é um cara que eu estou te ouvindo dali, é um estudioso? Claro, cara, sou bastante, sou muito curioso. Você concorda com a passagem em Salmo 23, vem falando como? É, como fala, o Senhor é meu pastor e nada me faltará. Tá. Conhece essa passagem? Sim. O que você me diz dessa passagem? Ah, ela faz total sentido, né? É, eu acredito que por muito tempo da minha vida, eu até fui muito descrente, né? Até mesmo da fé, até da existência de Deus, por começar a buscar até mesmo em coisas materiais um significado de vida. E com esse tempo, com esses acontecimentos, eu me afastei bastante de Deus. Só que, principalmente nos últimos 2, 3 anos, eu venho me aproximando muito de Deus e entendendo que, realmente, para muitas coisas da vida, no começo era assim, para muitas coisas da vida, Ele é a resposta. Hoje eu acredito que tudo na vida Ele é a resposta, que a gente tem que sim acreditar em algo superior a nós, que a gente tem que sim. Mas a palavra diz assim, ó, o Senhor é meu pastor e nada me faltará. E aí, o Senhor é o pastor dessa pessoa, mas falta alimento físico, falta paz, não falta conhecimento, porque conhecimento está aí, disponível a todos. Sim. Entende? Sim. Falta felicidade. Não estou falando da alegria, porque a alegria nós entendemos que é aquilo momentâneo. Uhum. Entendeu? Me fala desse contexto, porque o Senhor é meu pastor e nada me faltará, mas está faltando. E lá na frente, nos evangelhos, fala o seguinte, Jesus falou, no mundo terás aflições, mas tenha de bom ânimo. Fecha a casa, fecha. Porque uma coisa está falando que não vai faltar, e outra coisa está falando que vai faltar. Porque quando fala que no mundo terás aflições, aflições é ausência de paz. Sim. Entendeu a pergunta? Entendi. Essa deixa é perfeita, cara. Então agora vem é da continuidade. Na verdade, Naldo, nível árduo. Isso é fator crucial, tá? Se você ouviu o que ele disse o filho falando, princípio. Diga, princípio. Princípio. É conceito. É conceito. De entendimento. De entendimento. E revelação. E revelação. Se eu segui-lo. Se eu segui-lo. Neste mundo tereis aflições, mas tende bom ânimo. Eu venci o mundo e vós também vencereis. Ordenança. Tá. Agora, se você for para Tiago, complica, porque ele disse, tendes por motivo de grande alegria, passardes por terríveis provações. Porque a provação é o aperfeiçoamento do seu caráter. Em Isaías 53, que é o projeto, ele é chamado de o homem de dores. Se você é semelhança dele, como você pode rejeitar a dor? Se a dor é o único caminho para que você possa evoluir.
Tá, isso aí é um pouco curioso, porque assim, ó. Sim, é na dor, a maioria das coisas é na dor que a gente tem os maiores crescimentos da nossa vida, porque a gente acaba sendo mais resiliente, sendo feito com uma base mais forte. Mas até quando suportar essa dor? Ou essa dor ela sempre vai vir? Suportar é uma palavra limitada, tá? Desejar é uma palavra plena. Tá, mas eu tenho que desejar a dor? Claro. Por quê? Para você passar numa prova, você deseja o quê? Conhecimento. Entendimento sobre aquele assunto. Sim. Para vencer uma batalha, você deseja o quê? A armadura e o armamento necessário. Tá. Para fazer uma obra, você deseja o quê? As ferramentas consistentes para a execução daquela obra. Sim. Para ficar claro, você deseja a luz. Sim. Para ter entendimento, você quer a verdade. Sim. E o que é que ele quis dizer com conhecerás a verdade e a verdade vos libertará? Ele quis dizer que quando você conhecer e entender a sua verdade, saber que você feriu, magoou, traiu, mentiu, enganou, que você cometeu atrocidades desde que era criança, algumas até sem nem saber que estava fazendo coisa errada. Quando você entende essa verdade, entende o que você fez e o que você é, você vai sentir a dor daquele momento. Porque toda ação negativa gera uma ferida. E para curar, tem que tirar a casca, remover o pus, limpar e botar o antisséptico. E sem analisar o problema, você nunca vai chegar na solução. A solução da vida é viver cada dor que foi propiciada por você mesmo, pelas suas más escolhas, por ter governado errado, por ter decidido com falha e ter criado para sua própria destruição. Isso dá amplitude de relacionamentos, envolvimentos, posicionamento, lugares. Porque você erra, falha e peca por pensamentos, palavras e omissões. E também por condicionamento, porque todas as vezes que você permite. Está no altar dele, sobre a regência dele, sobre a direção, domínio dele, e que ele pode usar como ele quer. E aí você se habilita a ser instrumento afiado. Afinado. E ferramenta afiada. Quando você estiver como instrumento afinado e ferramenta afiada, como obreiro, ele vai lhe usar para realizar a obra. Como regente. Ele vai lhe usar harmonicamente para a maior de todas as melodias, que é aquela que declara que ele é santo, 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 santo. E você vai fazer isso com a sua vida. A essência da adoração não tem nada a ver com ação, tem a ver com existência. Se você entende que ele é a supremacia, se você entende que nada é maior do que ele, se você deseja isso, é o melhor perfume que você pode exalar no reino espiritual. Como seria a sua relação com alguém que você quer ajudar, ensinar, potencializar, se essa pessoa não lhe desse atenção, não quisesse isso, não desejasse isso, não se envolvesse com isso? O que desperta a ação dele é a sua entrega. A entrega verdadeira. Um desejo incansável, insaciável. Essa busca é que leva você à plenitude. E é claro que os níveis de dores vão aumentar. Por quê? Porque você começa com 10 pessoas. Daqui a pouco você está trabalhando com 100. Daqui a pouco você está trabalhando com 1.000 e depois 1 milhão. E aí, quando é que vai parar? Você sabe que não é nunca, porque você já faz isso todo dia. Você treinou e preparou, capacitou sua esposa para fazer isso. Você treina, capacita mentoriados todo dia para fazer isso. E você sabe que não tem fim. É claro que há níveis mais altos. É claro, agora, eu não posso deixar de viver a minha essência, se eu sou a imagem. Trino como ele. E a semelhança com os poderes dele, eu também sou semelhante nas dores. Eu também padeço e compadeço dos anseios. Romanos 8 é um capítulo que todo mundo deveria saber de cor. Lá tem: nós também ansiamos e ardemos na perspectiva e na expectativa de gerar filhos e filhos. Então, esse é o desejo dele em você, que você seja um abençoador. Uma pessoa que tem o canal, a chave e a porta. E que mostra o caminho. Que atrai, cuida
trata e ajuda e abençoa. Toda propiciação da sua existência é para a atração que você vai gerar para saquear o inferno e povoar os céus. Essa conotação não tem nem singularidade, não há nada maior nem nada melhor do que ser amigo do seu Criador. E você vai deixar de participar do projeto mor do seu Criador e do seu amigo? Você vai se negar? Você se negaria a estar aqui hoje comigo? Não. E por que você vai se negar a ser introduzido no reino e coparticipantemente com ele da sua glória instituir esse reino na terra? É, entra a questão da falta do conhecimento, né? Ah, isso é passado, tá? Do sim. Conhecimento que faltava, agora você já tem. Sim, é, não. É, foi propiciado. É, começou. Sim. Ah, sim. Já sei qual é a próxima pergunta. O que vai intensificar isso é a gratidão, claro. Aumenta seu nível de gratidão, que você aumenta seu nível de relação. Porque a gratidão impulsiona os céus. A gratidão é a singularidade mais forte e potencial da honra e da nobreza. Quem tem nobreza, quem é nobre. Quem tem honra e é honrado, sempre foi, é e será grato. Com intensidade cada vez maior. Porque a gratidão pela vida que ele lhe deu faz com que você viva ela melhor. A gratidão pelos princípios e conceitos que você já tem faz com que ele se aperfeiçoe e se alcance mais. A gratidão pela potencialidade, você já tem a capacidade de ver, ouvir, falar, pensar, sentir. Você estar vivo, só isso já é uma ração de gratidão. Se você levar o ano que você nasceu no IML e dizer quantas pessoas morreram que nasceram nesse ano, o cara vai dar uma lista que vai daqui na África e você está vivo. Porque tem um propósito para a sua existência. Você não foi cuidado e guardado em vão. Ele vem trazendo você com mão forte. Quando você fala de propósito, hoje em dia é uma coisa que é muito falada. A pessoa, descobriu o seu propósito de vida. O que você pensa sobre isso? Como que... é a sua leitura sobre essa questão das pessoas descobrirem o seu propósito de vida. O porquê que elas estão aqui e para que elas vieram. Vida, diga comigo, vida. Vida. Gera. Gera. Vida. Vida. Se vida não está gerando vida, está morrendo. É claro que o propósito tem a ver com vidas. O que há de maior valor? Entra aqui aquela questão da doação, que é ajudar, claro, os outros. Servir. Abençoar, cuidar, amar. Servir. Agora, se aperfeiçoar na plenitude do entendimento e alcançar a revelação plena, é o princípio ativo para cura, transformação, restauração. E como isso não vai impactar as pessoas? Como isso não vai tocar? Como isso não vai sanar as suas dores e necessidades? Não há como os céus ser contidos. Ele vai se revelar, ou através de você, ou através de mim, ou através de outros homens e mulheres que ele vai levantar na terra. Mas o reino não cessa. Você que precisa desenvolver o acesso. E isso você vai descobrir daqui a pouquinho, tá? Porque você vai intensificar seu nível de gratidão, você vai intensificar sua busca, você vai dar mais intensidade, você vai parar de fazer o que fazia errado, botar força, energia naquilo que está fazendo certo e começar a fazer o que não foi feito ainda. E você vai fazer a diferença na Terra. Você vai impactar primeiro as pessoas ao seu redor. Depois você vai aumentar o ciclo. E ele é exponencial. E seu reino nunca terá fim. Faça outra pergunta, Naldo. Tá. As suas perguntas são fantásticas. Vamos lá, vamos entender aqui. Eu estou buscando o nosso colega do metrô, o João. Estou construindo uma ideia aqui dele, cheio de anotações. Uhum. Buscando para si, sempre primeiro, para depois, né? O conceito que você falou da enxada, buscando sempre para si, se entendendo. Você me falou a questão do... propósito de vida que tem muito mais a ver com servir. Quando você começar a servir, você vai elevar o seu nível de gratidão e as coisas começam a acontecer com você, logo que acontecem com você, à sua volta as pessoas percebem e você consegue transmitir para outros. A nossa amiga Aline Salve, ela
ela tem muita eficácia no que ela diz, quando ela diz assim, transbordo, transbordar. Eu descobri que só transborda o que está cheio. Então, se encher é princípio, transbordar é consequência. Tá. Se encher é objetivo, transbordar é o natural. O transbordo, na sua opinião, ele está em qual escala do entendimento do reino? É plenitude. Plenitude. Tá. Pronto, vamos lá. Vamos ser simples, tá? Uhum. Digamos que você comprou uma comida em algum lugar e ela é deliciosa. O que é que você vai fazer com isso? Recomendar. Você encontrou uma palavra que é pura, que é santa, que tem realidade e revelação. O que é que você vai fazer com isso? Recomendar. Claro. Mas você só vai poder recomendar porque recebeu. Sim. E como você quer mais, vai se encher. E quando... E que gera alcance. E que faz com que você tenha o acesso. Só que o acesso... As pessoas falam muito da porta. A porta é só a entrada. Depois que você entra, a possibilidade é infinita. Você vai poder navegar por esferas inimagináveis. Você vai poder trazer existência até o que não existe. Porque o sobrenatural está dentro do natural. O Cronos está dentro do Kairos. O Kairos está dentro do Cronos. E com relação e correlação com a influência e o desenvolvimento do relacionamento com ele, tudo que expansibiliza ele fará parte de você. E você vai poder expansibilizar tudo no seu agir, no seu pensar, no seu falar, no teu sentir. Você quer aumentar a frequência e a intensidade disso. O que você quer é realizar coisas maiores e melhores. Mas você já o faz. Isso é nato e natural da sua existência. Você não passa na vida de ninguém sem deixar marcas. Se elas são boas, se elas guiam você e através de você. Imagine quando o acesso for natural, diário e constante. Quando as primícias do seu tempo, quando você entender que tudo que você é, tem e faz é dele. Que toda honra, toda glória e louvor é para ele. Quando você entender que os sonhos dele são maiores do que os seus. E que ele tem todo o poder para realizá-los em sua vida. Quando essa frequência for real, quando a cura for abundante, quando a unção for transbordante, e quando o entendimento for transcendente, qual o limite? Que lugar você não vai poder alcançar? Que estrutura você não vai poder edificar? Que vida você não vai poder ser instrumento para curar, salvar, abençoar e transformar? Se era isso que você pedia a ele, é isso que ele está lhe apresentando, é isso que ele está lhe dando e é isso que ele vai fazer a partir de agora, só que com muito mais intensidade. Porque agora você sabe que a verdade existe. E ela é soberana, plena e absoluta e desejável. E ele tem dois vícios, tá? O primeiro é de abençoar. É insaciável. Ele tem um desejo nato de tornar sua vida maior e melhor todos os dias. E o segundo ali, se revelar. É a potencialidade dele, ele não faz nada sem dizer antes, ele gosta que você saiba, que você conheça. Porque ele sabe que esse conhecimento, esse entendimento que ele tanto gosta de lhe dar, gera intimidade e relacionamento. E é isso que ele quer com você, porque ele lhe ama. E ele não desiste de você. Ele nunca vai virar as costas para você, ele nunca vai lhe trair, ele nunca vai lhe enganar, ele nunca vai lhe decepcionar. Nunca vai ter nada que você queira que ele não tenha. Mas, obviamente, ele só vai lhe dar o melhor. Porque essa é a essência dele. A estrutura da sua composição química, bioquímica, física, tem alguma falha? Você já parou para pensar na anatomia dos músculos, dos órgãos, na simetria dos seus braços, suas pernas, seu pescoço, cabeça, tronco, na singularidade do fluir do sangue nas suas veias, a energia que emana na circuncisão da sua estrutura, no seu raciocínio, no seu pensamento, nas suas células, nas suas moléculas, nos seus átomos. Fazer o melhor,
com perfeição. E potencialidade é a especialidade dele. Você quer o melhor porque o melhor é o mínimo que você pode querer quando está se relacionando com quem tem a dotação de todo o poder. É só começo. O que você está vendo e vivendo agora é o começo do que virá. E o reino vai ser instituído. E como membro e instituidor, tenho certeza que a alegria, a paz, a felicidade, o suprimento em todas as áreas, em todas as composições, fará parte da sua vida e do seu caminhar. E você vai poder cuidar de si, transbordar e abençoar os outros e cuidar dos outros. Porque isso é singularidade e simetria com os céus, com a Trindade na pessoa do Pai, na maravilhosa graça do Filho e na unção potencial do seu Espírito. Muito bom, muito bom. Continue, Naldo. Muito bom. Estou criando aqui o meu caminho aqui, ó. Criei um caminho onde o que eu penso, né, mediante tudo isso que você falou. Alguns passos, criei alguns passos na minha cabeça de facilitar isso, primeiro em acesso meu, né? Então, um ponto importante, reservar um tempo com Deus. Ponto 1. Todo dia. Todos os dias. Reserve um tempo com Deus. Quanto tempo? Todos os dias. O máximo. Qualidade, o melhor, ele não aceita esmola nem migalhas. Se ele lhe dá o melhor, potencialmente, ele vai querer o melhor, só que ele não perde para você, tá? Tudo que você dedica a ele, ele multiplica, aumenta a frequência e joga de volta. E toda vez que você repete, ele faz do mesmo jeito, e isso é eterno e por toda a eternidade. Show. Aí outro ponto que eu coloquei aqui foi a dessensibilização, que na verdade é a questão de você entender que na dor tem crescimento. Uhum. E a partir do momento que você força muito ali na questão da dor, é você se acostumar que tem dor e aprender. É porque ao contrário do que dizem, né? Aceita que dói mais. Quando você começa a aceitar, dói mais. Mas cura mais rápido. Transforma o melhor. E faz com que você viva em plenitude. Certo. Outro ponto que eu coloquei é entender da aceitação da colheita, né? Que é a colheita que está vindo é só porque você plantou aquilo mesmo. Então aceite a colheita, seja grato por ela, que já é o próximo ponto, que é a gratidão. E eu não diria aceite, tá? Eu não diria. Você vai ter que comer do fruto que você plantou, isso é um fato, tá, né? Sim, sim. Mas seja disforme e inconforme, não aceite plantar de novo. É isso, a aceitação da colheita... E comece a plantar novas sementes, se você quer colher um fruto diferente. Justamente isso, é aceitar a colheita de não ficar lá naquela lamentação, no não, murmurar, se queixar e lamentar é uma ação. Não fazer nada não precisa dessa ação. Anda no caminho contrário, que é a gratidão. Sim. Agora, ser grato ao Criador por tudo que ele fez e fará. Não a você, por todo o mal que você propiciou e fez. Você vai aperfeiçoar. Não é algo que você vai comprar, é algo que você já tem. Você não é dono. Porque dele, por ele e para ele foram criadas e geradas todas as coisas. Vós sois nação santa, terra eleita, povo escolhido, propriedade exclusiva do Senhor. Isso é conversa de Pedro, tá? Aquele que o negou, mas depois se entregou em amor. E não se achou digno nem de morrer da mesma forma. Então, os princípios já foram colocados. Sabe uma das piores mentiras que eu já ouvi? É que é difícil fazer o certo. É mentira, Naldo. Difícil é errar. Que você colhe ruim, tem que esconder, se justificar e se explicar para os outros. Fazer o certo, atrair aplausos, admiração, é muito mais fácil. Porque a colheita é muito melhor. Agora, qual o seu foco? O momento? A vontade? Ou o que você vai colher a partir da sua ação, das suas palavras e das suas decisões? Qual o seu foco? Foco é tudo. E quem tem entendimento sabe. Onde está o seu coração, também estará o seu tesouro.
quando o seu foco é a plenitude da graça, do amor, do poder, da misericórdia, olha, as misericórdias se renovam a cada manhã. Ou seja, a sua vida é gestacionada novamente. E você pode acessar. Porque viver hoje é maravilhoso. Só que hoje foi melhor que ontem. Mas não poderá ser melhor que amanhã. Porque amanhã você vai querer mais e vai desejar mais e vai fluir mais. Sim. Porque você sabe que não tem nada melhor. E é isso que você recebeu. Você quer. Você vai criar toda a propiciação para que isso aumente, lhe preencha, lhe transforme e através de você alcance outras vidas. Agora, é óbvio, você feriu, você magoou, você traiu, você enganou, você agrediu. E você fez isso durante toda a sua vida com várias pessoas. E você tem que ir lá e buscar cada uma dessas coisas. Lembre-se, se você fosse traído, e alguém dissesse, eu lhe traí, sabe o que você ia perguntar? Quando? Como? Por quê? Aonde foi? Quem estava lá? O que você disse, o que você falou? Faz a mesma coisa, vai lá em cada situação, em cada circunstância. Apresenta teu pai, que ele aplana caminhos. Ele destrói toda maldição que há ao redor daquele mal que você atraiu à sua vida. Ele muda a frequência dos espíritos que lhe regem e da revelação que você carrega. E nessa intensidade você pode ser restaurado, você pode ser curado, você pode ser transformado e ser instrumento perfeito e ferramenta afiada para que ele faça a diferença na Terra. E que vidas sejam alcançadas, mudadas, porque o que existe em você é um anseio e um desejo de transformar e restaurar vidas. Porque essa é a essência do seu Criador. Criar, governar e decidir para a honra, glória e louvor do seu nome. Temos que conversar muito. Temos muito o que falar, mas não tem nada que ele não possa fazer. Não tem nenhuma pessoa que ele não possa alcançar. E não há nenhuma vida que ele não ame, não queira e não transforme. Não importa se o abismo é raso ou profundo. Ele tira você de lá. Ele leva para um santo lugar e faz de você um homem ou uma mulher. A imagem do seu Criador, a semelhança do ser que te ama. Como ninguém ama, que te quer como ninguém quer. E que quer viver em você e através de você, para que vidas sejam ganhas, impactadas, transformadas, restauradas e curadas. E dizer isso mil vezes ainda é pouco. Porque essa é a verdade soberana, plena e absoluta que as pessoas precisam ouvir. Saber que a vida dela tem sentido, que elas têm identidade e propósito. Que elas podem realmente ter sanado toda a dor. Apagado todo o passado, porque, ó, os seus pecados ele lança no mar do esquecimento e deles não se lembra mais. Você sabia que você podia e pode a todo momento acuá-lo, exigindo e cobrando que a palavra dele se cumpra e que o que ele disse seja realidade e verdade? Realidade projetada. É você pegar tudo que ele prometeu, tudo que ele criou, tudo que ele gestacionou e dizer, cadê? Eu quero ver. Olha, tem um assunto sério para conversar com você. Você é meu criador, meu dono. E eu sou um problema em vários segmentos e situações. Eu entrego a minha vida nas tuas mãos. Agora o problema é teu, resolve. Dá teus pulos aí. Porque uma coisa eu sei, mais poder do que você ninguém tem. Mais amor por mim do que ele tem, ninguém tem. E não há uma fonte tão jorradora, tão consistente, tão plena e tão abundante e transbordante como a que emana do trono dele. Por que que eu vou beber em outro lugar, outra água? Se ela me sacia. Deixando sempre uma vontade maior de querer mais. E um desejo inigualável de levar essa água para outras vidas, para outras pessoas, por todos os meios, por todos os caminhos e por toda a viabilidade que me é permitida, inclusive no digital, que permite hoje você ir pelo mundo todo. Sim, sim. E aí você lembra que o filho disse assim, coisas ainda maiores do que estas vós fareis. O alcance dele era de 78 milhões de pessoas. O nosso é de 8 bilhões de pessoas. Coisas maiores e melhores. Sim, sim. Mais vidas, mais consistência, mais reino, mais instituição, mais entrega, mais dedicação e mais plenitude. Que dá a você o prazer revigorante de saber que você faz parte de uma estrutura eterna que nunca terá fim. E que você nunca mais vai querer andar no caminho errado
ou retroceder. Vai seguir vencendo em plenitude, seguir amando, perdoando, cuidando, tratando, abençoando e sendo um governante fiel, que tem escolhas que propiciam a grandeza do acesso e que cria para a glória e honra e louvor do nome do seu Criador. Com excelência, plenitude, graça, amor e ser envolvido pela misericórdia e pelo entendimento pleno de que você pode realmente alcançar um nível mais alto, porque tudo que ele quer é que você cresça e nunca mais desapareça. Bom, muito bom, muito bom. Muito bom. Como estamos de tempo aí, tem umas perguntas aí. Fique à vontade. Se quiser continuar, podem continuar, só que depois eu vou ficar ausente e vocês dão continuidade. Naldo, eu acredito que nossa correlação hoje virou um relacionamento pleno. Sim, né? Eu quero me envolver muito mais, eu creio que você também. É, não, aqui, na verdade, assim, é uma construção toda, né? A gente vai precisar, obviamente, de mais tempo. Porque aqui a gente construiu hoje muito selfie, né? Muito o eu aqui, entendendo a construção do eu. Eu tenho várias perguntas, por exemplo, em como que a pessoa faz esses mesmos acessos, mas insere isso na criação de filhos, por exemplo. Uma série de coisas que a gente vai ir muito mais além, eu acredito eu, aqui. Mas a gente abriu um grande pilar hoje, né? Que é um grande pilar de a pessoa, a busca da pessoa, dela, pelo reino e o entendimento que ela tem. Mas a gente vai precisar papear mais, não tem jeito, não tem o que fazer. Não tenha dúvida. Mas tem tudo a ver, tá? Com gerar filhos, sim. Criar filhos, porque aí cuidar de filhos e ensinar os filhos. Sim. Sempre vai ser isso. Sim. Sempre. Sim, mas aí a gente pode discorrer um pouco mais sobre esse geral... em uma outra oportunidade. Porque o assunto tem começo. Não, você não vai alcançar o meio, pelo menos nos próximos 100 anos. E nunca terá fim. Sim. Porque a plenitude é eterna. Sim. Mas é isso. Naldo Correia, meu amigo, irmão, mentor, mentorado, parceiro. E uma pessoa que tem a essência verdadeira, que deseja, que quer e que vai acessar. Segue ele, acompanha. Aí. E, obviamente, que deseje, queira, anseie por isso. Ele não decepciona ninguém. Nunca vai estar ocupado nem fora de área. Nem nunca vai ter uma atividade que impedirá você de alcançar ele, ele de ouvir você. E nunca a frequência que une você a ele vai ser interrompida. Porque a potencialidade de dotação de poder e autoridade está com ele. Agora, o anseio que você alcance isso não está só com você, porque ele lhe escolheu, ele lhe ama, ele lhe quer e quer viver através de você. Isso é um fato. Podcast na Sala Cash. A glória do Pai manifesta na Terra, usando o instrumento do digital como um caminho pleno de levar esse amor, essa graça, esse entendimento, essa revelação. Eurico Amorim Júnior, servo bom e fiel, um eterno aprendiz. É uma honra, Naldo. Muito obrigado. Eu que agradeço. Que Papai do Céu te abençoe poderosamente. Você vai fazer suas considerações finais. Agradecer ao Cândido Amorim e agradecer a todas as pessoas que colaboraram e participaram direta e indiretamente de tudo o que aconteceu aqui hoje, sabendo que é só o começo. E que é pleno e que é eterno. Fique à vontade. Obrigadão, obrigado. SalaCast, obrigado, meu querido. Valeu pelo convite. Abrimos aqui um grande assunto que, para mim, tem inúmeras perguntas ainda que vão ser respondidas mais para frente, vão ser respondidas até mesmo em casa, pensando bastante sobre o que a gente falou. Eu sou um grande curioso mesmo, assim, em relação a ter esse entendimento, essa clareza melhor, de reconhecer até mesmo de que forma eu consigo melhorar a minha vida e melhorar a vida das pessoas que passam pela minha. Eu sou uma pessoa muito assim. Então, por isso as minhas curiosidades aí, de que forma eu transmiti todo esse conhecimento que você me passou, para que não fique só em mim, para que a gente possa fazer, pingar um pouco mais nessa terra seca. É, quando você me conheceu, isso aqui não estava no meu dedo, tá? Eu lembro. Tem alguém que bacana. É dona do meu amor. Show. Que é para quem eu me dedico. Um beijo para ela. Eu tenho certeza que ela tá assistindo.
Maravilha, maravilha. E então... você vai conhecer, sua esposa vai conhecer. Eu pensava que não haviam pessoas magnificamente perfeitas. E eu descobri que tem. Pauline Brito, tá? Minha futura esposa. Uma mulher que eu conheci aqui, na Sala Cash. Eu sou muito grato. Né? E que está transformando a minha vida. Show, show. Ela tem toda a dotação de entendimento e conhecimento necessário para viver em plenitude e abundância. Muito bem, muito bem. O ser mais especial que eu conheci na minha vida inteira. E eu sinto que amar o tanto que eu amo ela é pouco. Eu tenho que aumentar essa frequência e essa intensidade. Agora, ser grato por isso eu vou ser eternamente. É uma honra. Muito bom, muito bom. É, as considerações finais eram essas, a gente vai papear mais ainda, vamos poder trocar mais informações, mas novamente agradeço a oportunidade de poder vir aqui, bater esse papo, trazer um pouco mais do que eu acredito e poder aprender com você. E é só o começo, né? Só o começo. É, você vai aprender através de mim, né? Você vai aprender dele com ele. Ó, não tem uma coisa que as pessoas não entendem, ele não se permite ser substituído. Ele se escala em tudo. Ele vai na frente. Imagina um general que vai na frente. Quando você chega no local, ele já venceu. É só recolher. Não tem essa, Naldo. Não é o que você vai fazer na Terra. É o que ele vai fazer através de você. Buscar reconhecimento tem sentido, irmão. Você quer vida eterna. A honra, a glória, o louvor é dele. É para ele. E isso é honra. E você, por ser nobre e honrado, aumenta a intensidade da sua gratidão e ele vai se sentir impactado pelo seu ser, pelo seu agir, pelo seu desejar, e ele vem, restaura, cura, transforma e se estabelece, edifica o trono, exerce governo e você vai viver primícias e leis, e todos os princípios vão estar enxertados em você, e aí você alcança a plenitude e você não quer mais retroceder nem retroagir. E não quer nunca mais menos que isso. Amém? Amém. Que assim seja. Obrigado, querido. Eu que agradeço. Muito obrigado. Que Maravilha. Papai do Céu nos abençoe. Sempre. E que ele tenha liberdade. Lembrando que o problema é teu, tá, pai? Resolve. E faz como te apraz. Que assim seja. Um grande abraço, Naldo. Obrigado. Grande abraço. Valeu.